Nós somos a Quinta do Sardão. Nossa história começou em 2008 com o desafio de recuperar essa propriedade que estava abandonada há uns 10 anos. E aí nós criamos esse espaço, o nome Quinta do Sardão. Quinta vem do latim pequena propriedade e Sardão é o nosso sobrenome. A nossa casa é especializada em peixe e frutos do mar. A história nossa com peixes já vem há mais de 30 anos. Meu marido sempre cuidou, criou peixes, especializou na área, inclusive. E o nosso objetivo sempre foi mais do que um restaurante. Nosso objetivo é passar para as pessoas que vêm aqui um pouco do nosso estilo de vida, um pouco de como a gente vive, dessa paz que a natureza nos traz. Não só de pratos bem feitos, de pratos feitos com carinho, mas toda essa paz que envolve o ambiente. Desculpe, baby, mas... A banda Sete Glórias conferiu o cardápio da Quinta do Sardão. Desculpe, baby. E você pode assistir a entrevista completa no Facebook do SBT Interior ou no Duque Festival. Eu vou correndo buscar a glória. A gente está super feliz em participar desse projeto maravilhoso. A gente curte muito música. Nossa trilha sonora aqui é sempre bem bacana também. E para lá, para esse evento, nós vamos levar os nossos pratos queridinhos. A gente vai levar a tilápia crocante, que é um peixinho empanado nosso, que é maravilhoso, é sucesso. E o ceviche. O Sardão foi um dos pioneiros em trazer o ceviche aqui para o interior de São Paulo. E a gente vai estar levando esse prato para lá também. O pessoal vai adorar, com certeza. Glória, glória.